Não me enxerga. É, não é nem meu, porque não tem dinheiro pra comprar esse negócio, né? O meu mais ou menos é esse aqui, ó. Ou o menor, né? O pé dele cai, às vezes. Dá pra baixo. Não tem no ponto. Ele tá indo pra cima e eu tô tentando de... Tá tendo ponto aí de... Você tocando? De... Não, você toca não. Ele já pegou no carro e não volta. Tá volta agora? É. O braço dele tá voltando junto ou não? Não. Tá legal agora, cara. Vem, Dani! Vamos ver! A prioridade é a louco! Ele é quase quebrou. Mas o cara vai pra frente, pô. Ah, mas o cara é A também, né? Vai pegar bem aqui no carro. Bora arremessa.
Vai responder.